Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui trazendo mais um vídeo de novidades do Free Fire, galera. E como sempre, galera, hoje o vídeo é bem especial, né, mano? Muita gente falou, muita gente questionou, muitos youtubers fizeram vídeo a respeito disso, dizendo que viria talvez na loja misteriosa e tal. Mas não, mano, ele veio na forma de pacote. O que que eu tô falando? É a nova skin do skatista, o pacote skatista, né? As peças vieram naquela outra... Nossa, mano, mal entra, os caras já começam a mandar... Quero mostrar aqui pra vocês o banner aqui, pera lá, deixa eu mostrar aqui, ó, galera. Esse aqui é o banner do Super Maneiro Pacote Casal Skatista. No Brasil chegou aqui pra gente por 1.199 diamantes, cara. Mas esse valor é só do dia 18 até o dia 24 de junho, tá? Então se você vai comprar, você já vai ganhar as duas skins, tá? Depois desse período aqui, ou seja, depois do dia 24 de junho, ele vai pra 1.999, quase 2.000 diamantes, né, mano? É muito diamante, hein? Vamos clicar aqui em comprar agora só pra eu mostrar pra vocês como que tá ela, mano. Tá uma skin muito da hora. Muito bacana, muito bonita, quer ver? Vamos ver aqui então, aqui é o pacote skatista, deixa eu ajeitar aqui minha tela aqui, velho, que tá bem grande aqui, deixa eu ajustar aqui, pera lá, aqui, pronto, pra gente poder visualizar ela bem certinho aqui, deixa eu ajustar aqui legalzinho aqui, pra gente visualizar bacana. Então tá aqui, esse aqui é o pacote skatista, mano, você pode ver aqui, ó, ele vem com uma bandana, mano, tem uma caveira ali em cima. Muito bacana esse pacote aqui, mano. Ele já saiu na gringa e faltava chegar aqui pro Brasil. E o Brasil tá se igualando às skins dos outros servidores, né, mano? A exemplo que a gente já chegou aqui o Aniquilador, já chegou o Terno Preto, chegou aqui o Casal Persa, é Bombeiro, né? Só falta a masculina dessa fantasia aqui, mas eu acredito que ela não venha para o Brasil, porque querendo ou não, o Brasil ainda é meio sistemático, digamos assim, quanto as skins meia, digamos, diferentes, né? Se é que vocês me entendem. Então a gente já tá bem parecido já com os outros servidores em questão de skins, mano. Tanto aqui que já veio, né, o pacote skatista, como também aqui no cubo. O cubo já tá quase todo igual. Falta só vir pro cubo ou talvez até em forma de pacote também aqui de item mesmo, que é o carro, né? A skin do carro e também a skin da moto. Mas voltando aqui a falar sobre o pacote casal skatista. Então por 1.199 diamantes, você vai poder comprar aí e pegar tanto a skin masculina, como também aqui ó, a skin feminina, mano. Pena que não dá de mostrar ela separada aqui, ela completa. Só dá de mostrar assim os pedaços, né? Vamos então fazer aqui a análise primeiro aqui do primeiro pacote masculino. Aqui ó, a primeira bandana, mano. Muito da hora essa bandanazinha, tipo um gorrinho, sei lá. Bacana, velho, é de combinar com muitas outras roupas, né? Mas o mais bacana mesmo aqui é essa skin aqui, mano, essa bandanazinha aqui no rosto, que é, ó, aqui eu falo aqui, ó, abra para receber o conjunto skatista, que é essa bandanazinha aqui, ó, skatista máscara, não posso deixar você ver meu rosto, mano, muito da hora, hein? Eu vou até mudar aqui o personagem, vou colocar aqui um personagem que tenha, que não tenha cabelo, mano, pra gente ver aqui, quer dizer, que tenha cabelo, aqui, ó, mano, no Antônio vai ficar muito da hora aquela ali, vamos voltar aqui, ó. Se liga só, mano, como ia ficar muito da hora, mano, essa skin tá show de bola. Vamos ver aqui a camisa, cara, que da hora, hein? Deixa eu ver se dá de colocar aqui no Ultra, já tá no Ultra, mano, senão a gente visualizar melhor aqui, cara, muito da hora essa camisa, véio. Vai combinar com muita coisa também. Vamos ver ela aqui, só a camisa. Tem uns cordãozão ali de ouro, uma ombreira ali com tipo uns espinhos no braço. Ele usa luva também, mano. E a calça. A calça é meio que uma calça por baixo e uma bermuda por cima. Ali com um cinto ali bem invocado. Esse cinto. São dois cintos, né, que ele tá usando. É joelheira. E o sapato é uma espécie de patins, né, mano? Não sei se eles falam skatista, mas seria patins, né, mano? Não seria skatista. Olha lá, tem umas rodinhas girando. Por dentro a gente pode ver que é um sapato mesmo. E a feminina, vem o capacetezinho aqui, ó. Feminina. A feminina eu não achei muito bacana, não, mano. Essa parte de cima aqui dela, esse capacetezinho ainda é muito legal, não. A camisa até que é mais ou menos, né? Tem umas cotoveleiras ali com os espinhos também. É uma blusinha aqui com alguns botões. Bem da hora também. Mas não tão quanto a masculina. A calça feminina, aqui já tá melhor que a masculina, né? A calça feminina tem uma pochetezinha, achei ela mais bonita do que a masculina, a calça, hein? E o sapato,
como também é um patins. O dela é mais bonito também porque aparece as duas rodinhas girando, enquanto que o do masculino só tem duas rodas atrás, né, mano? Ah, e aqui na frente tem aqui, mas não destaca tanto quanto o feminino. Mano, muito show de bola essa skin. Então essa é uma das novidades. E a outra novidade também é a farra de fim de temporada ranqueada. Isso aqui, galera, só vai valer para as ranqueadas. É do dia 19 até o dia 25 de junho, ranqueada. Como que vai funcionar? De 19 a 25 de junho, você vai fazer bônus de login. Então, quando você entrar no jogo no dia 19, 20, 21, 22, 24, 23, 24, 25, você vai estar ganhando aí tokens, emblemas, né? Para você completar o passe de elite ou para você coletar algum daqueles itens que tem lá no passe de elite, tanto para quem comprou como também para quem não comprou. E também você vai estar ganhando aí tickets, diamante, ouro e mais esses emblemas aqui que por enquanto não sabemos ainda do que se trata, nem pelo que você vai trocar esses emblemas aqui, tá? Não sei se é pontos de ranqueada, não sabemos se é caixas de arma, o que é que seja, mas assim que a gente tiver essa informação a gente vai fazer outro vídeo explicando melhor. E no dia 21 ao dia 24, ou seja, no próximo fim de semana, né, do dia 21, que é sexta-feira, até o dia 24, que é segunda, você vai estar com bônus de sexta, sábado e domingo, ganhando aí ticket, diamante, diamante real e emblemas. Do dia 19 ao 25, né, que é o mesmo período daqueles primeiros, você vai estar ganhando isso aqui, que é esse emblema, esse token aqui que ninguém, a gente não sabe ainda o certo que é. E também cartões de sala personalizada. Como que vai ser isso? Ó, troca de fim de ranqueada. A gente não sabe ainda se isso aqui vai ser de acordo com quantas pessoas você matar. Pode ser que esteja dropando no mapa, pode ser que seja de acordo com a sua posição na ranqueada, né, primeiro, segundo, terceiro, não sei ainda, mas assim que a gente souber também vai estar trazendo. Mas já é certeza que você vai ganhar então ticket, diamante, ouro, emblemas, emblemas, né, aqui no caso, e esse token, além do cartão de sala personalizada. Tudo isso na farra de fim de temporada. Mano, vai estar show de bola esse próximo evento. Mal terminou um e já começamos outro, né? Vamos fechar aqui o gato noturno, 199 diamantes, se você ainda não comprou, ó, tá aqui, muito bacana. Vamos ver o que mais, o pacote miséria. Eles não arrumaram ainda, que a letra ainda tá escrito errado, tá escrito consuma. Mas vamos ver aí. Você já conseguiu pegar o pacote miséria? Comenta aí, galera, que eu ainda não consegui não, hein? E aqui o pacote especial, que é do Princesa e do Guerreiro Persa, que são os dois por 999, mano. Que a gente achou que até poderia vir também na Loja Misteriosa, mas não veio. Mas vale lembrar que a Loja Misteriosa, galera, ela sempre traz várias skins, né? Skins passadas, às vezes, e skins que já vieram no Diamante Royale. Então pode ser que essas skins também vá repetir lá em alguma forma, tipo bingo, tipo cartão de raspar ou de desenho. A gente não sabe ainda como que vai ser essa Loja Misteriosa ainda 4.0, tá? Então é isso aqui, galera, que tem por enquanto. Vamos ver aqui no anúncio, o anúncio do passe de elite. Aqui é do Redenção. Eu ainda não consegui fazer a minha aqui, vou pegar meu token. Deixa eu ver, não tenho ainda, ainda não zerou para mim, para eu poder pegar, que é do último dia. Tá faltando, galera, só uma aqui, velho. Eu vou até mostrar para vocês. Eu dei a dica no vídeo passado como que você vai fazer aqui. E eu vou mostrar mais uma vez aqui, caso você não tenha assistido. É simples, mano. Aqui, ó. Eu comecei por aqui, abrindo nessa direção para cá. Eu abri o primeiro, abri o segundo, deu X. Então aí você já para. Esse aqui eu não abri por aqui. Aí o que que eu fiz? Então eu tentei para cá, não deu, né? Mas aqui deu. Aí eu fiz para baixo, então já que aqui tinha dado, então eu fui abrir aqui e abri aqui. Na última deu um X, mano. Aí o que que eu fiz? Falei, não, então eu vou tentar assim, já que eu tinha aberto uma aqui, né? Aí então eu vim abrir uma aqui, aí eu abri aqui e aqui. Quando eu fui abrir a última, não deu também. Então aqui também não dá linha. Aí como eu tinha já três aqui, eu fui para essa segunda linha, né? Falei, vou abrir aqui, aí voltei para cá, como foi aqui, um X também. Então essa linha aqui já não vai fazer mais também. Se eu abrir aqui, eu vou estar perdendo minha chance, porque aqui vai, com certeza vai ser um X, ou talvez pode ser um emblema, mas só que não vai fazer, porque aqui, ó, tem um X aqui. Aqui não faz mais a linha, porque já tem um X aqui. Aqui também não vai fazer a linha, porque já tem um X aqui. Aqui não fez, aqui não faz. Onde que tá faltando então a linha, galera? Aqui, ó, tá vendo? Então a próxima carta que eu ganhar, eu vou abrir aqui, que com certeza eu vou ganhar aqui a máscara, tá?
Então, estou esperando dar o horário aqui do dia 19 para eu poder pegar essa aqui, ó. Entendeu? Aí vai dar show de bola. Então, se você tentar e aparecer um X, você não segue naquela linha, não gaste as suas cartas nessa linha, porque você não vai completar, você vai para outra linha. Quando eu resgatei a primeira, eu abri aqui, ó, eu dei sorte que eu fui abrindo essa primeira coluna todinha aqui e já apareceu, mano, tá? Então, essa é a dica aí, se você está tentando, espero ter te ajudado. Deixa um like aí, né, mano? Bem, galera, então esse é o vídeo de hoje. Ficou um pouquinho longo aí, mas eu tentei explicar bem certinho aí sobre esse web evento, sobre a nova skin, sobre o evento aí de ranqueada que vem por aí. Gostou? Deixa like e compartilha esse vídeo. Eu sou Marcelo Pontes. Fiquem todos com Deus. Fui!